Bom dia novamente a todos. É uma alegria poder hoje estar junto ao Nuvete de Pernambuco e aprendendo um pouquinho, né? A gente compartilhando o nosso estudo, o nosso interesse para conhecer um pouco mais sobre a real natureza dos animais. E hoje, né, a gente está seguindo uma série de temas sobre a linguagem dos animais. Conversamos com a Mirella, inicialmente sobre os órgãos. Com a Fernanda também, né, sobre o sistema nervoso, o papel do cérebro na comunicação. E hoje a gente entra um pouquinho mais especificamente na comunicação das espécies. Como nós tivemos várias fontes que foram trazidas pela Mirelle e pela Fernanda, fontes doutrinárias também, especificamente já fazendo essa introdução e ao mesmo tempo aprofundando no estudo da linguagem dos animais, hoje eu trouxe um aspecto um pouco mais científico para a gente despertar ainda mais o nosso conhecimento e o nosso interesse em entender o quanto que a natureza é complexa e é tão bonita com a sua diversidade, com a característica de cada espécie. Então, a gente vai compreender um pouquinho mais da comunicação nas espécies animais ao longo do nosso estudo de hoje. Para que a gente faça, né, essa sequência do estudo, inicialmente, sempre é importante a gente entender do que a gente está falando. Então, eu trouxe um significado do dicionário e a gente vai perceber um pouquinho o quanto a gente pode ir além desse significado também. Primeira, né, o que é comunicação? Ato ou efeito de comunicar-se. Não respondeu muito, né? Falou só que é esse ato de se comunicar. Processo de emissão, transmissão e recepção de mensagens por meio de métodos e/ou sistemas convencionados. Aqui já traz um pouquinho dos elementos que são necessários para a comunicação. Então, precisa da emissão, da transmissão, da recepção de mensagens e os métodos, né, convencionados. Gravem essa palavrinha. A mensagem recebida por esses meios, né? Então, novamente remetendo à mensagem. E por último, a capacidade de trocar ou discutir ideias, de dialogar com vista ao bom entendimento entre pessoas. E foi aqui também a nossa lembrança da palavra, né? Por que que eu trago essa reflexão? No dicionário, a gente simplesmente lista, né, ou significa a comunicação humana. E a gente esquece que a comunicação, ela não é um ato exclusivo do ser humano, né? Ela está presente na natureza, entre todos os animais. Então, para a gente começar o nosso estudo, é preciso que tenhamos um grande alerta, que para entender a comunicação animal, não é simplesmente humanizá-los, né, e colocar o nosso olhar na postura e no comportamento dos animais. E ao mesmo tempo, é tentar olhar para cada espécie enquanto indivíduo. Não existe um único olhar, não existe um único prisma, né? Cada espécie vai ter a sua especificidade, a sua característica, o significado da sua comunicação, a forma de comunicação e a evolução que proporcionou que aquela espécie se comunique dessa forma. A linguagem humana é uma rede multifacetada e altamente especializada de sistemas interligados. Então, quando a gente está falando da linguagem humana, que é aquela que nós de fato conhecemos com um pouquinho mais de propriedade por vivenciá-la no nosso dia a dia, a gente entende essa linguagem como algo muito complexo, repleto de fonologia, sintaxe, semântica, percepção auditiva e memória, sistema articulatório, focal, motor, conceitual, intencional, a psique, a mente, tudo isso é envolvido. E cada espécie tem suas características. Então, a gente tem que ter, né, esse cuidado e esse respeito às espécies de não simplesmente querer transpor o nosso sistema de comunicação, que, né, está muito relacionado à linguagem, a verbal, a não verbal, mas simplesmente de interpretar o comportamento ou a comunicação animal através da nossa semântica, através das nossas palavras, né, da nossa forma de conectar as sílabas e acreditar que eles estão fazendo da mesma forma que a gente. Esse
conceito agora, a gente traz com um pouquinho mais de respeito também aos animais. Estes autores publicaram o livro Sinais dos Animais e eles trazem o conceito de comunicação. Algum sinal, ato ou estrutura que de alguma forma altera o comportamento de outros organismos. Então, a comunicação entre as espécies vai ser decorrente de qualquer sinal, né, qualquer estrutura que vai produzir uma resposta, que altera o comportamento do outro indivíduo. Nessa imagem, nós temos dois cães em uma postura de brincadeira. E eles se comunicam, então, um com o outro através de latidos, que vão indicar esse convite para brincadeira também. Espécie do comportamento destes animais da sua comunicação específica. A comunicação, ela pode ser um sinal visual, químico, auditivo, é o que é principalmente relacionado. E a gente vai ver lá na frente que também está relacionado a um sinal tátil. E a comunicação pode ser interespecífica entre animais. É, intraespecífica também, né? Então, entre animais de uma mesma espécie ou entre animais de espécies diferentes, ou que é denominado autocomunicação, que é quando o animal ele emite um sinal, a gente vai entender lá na frente qual espécie faz isso, e esse sinal tem uma função própria, né? Para ele se comunicar com ele mesmo em relação ao ambiente, que também é chamado de ecolocalização. É a comunicação, um fluxo de sinais entre agentes que processam informações. Então, é muito importante que a gente compreenda que para a comunicação existe esse sinal, que pode ser químico, pode ser visual, pode ser tátil, auditivo. E esse sinal ele vai ser transmitido entre agentes que vão processar a informação. Então, traz um pouquinho, né, do receptor e do emissor. Um animal, né, qualquer espécie, emite uma mensagem ao receptor. E esse receptor, ele precisa ser capaz de entender a mensagem. Não é simplesmente emitir um sinal, né, mas é como esse receptor está compreendendo essa mensagem também. Lembrando que, né, essa mensagem vai ser transmitida através de um código, de um canal, de um sinal, né, que pode ser das quatro tipos que a gente comentou. E esse sinal é muito importante, e a gente vai entender isso nas espécies animais, que podem transpor alguns tipos de ruído. E os ruídos que existem na comunicação vão ser importantes para o processo evolutivo, para aprimorar a forma de comunicação, a fim de se libertar das barreiras formadas pelos ruídos, né, e melhorar a qualidade dessa comunicação. Trazendo a pergunta que foi, né, também abordada no estudo anterior, mas que vai ser bem específica para a gente agora também. Tem os animais alguma linguagem? Essa é a pergunta 594 do Livro dos Espíritos. E eu vou pedir para vocês olharem com atenção, buscando também, né, compreender. Os animais se comunicam? Com qual propósito eles se comunicam? Essa resposta não está falando única e exclusivamente de linguagem, né? Mas ela também traz essas informações que a gente vai buscar agora. Se você referir a uma linguagem formada de sílabas e palavras, não. Então, se a gente for buscar nos animais uma linguagem semelhante à nossa, a gente não vai encontrar da mesma forma. Meio, porém, de se comunicarem entre si, tem, né? Então, os animais, eles têm muitos meios de se comunicarem entre si. Dizem uns aos outros muito mais coisas do que imaginais, mas essa mesma linguagem de que dispõe é restrita às necessidades, como restritas também são as ideias que podem ter. Então, aqui a gente traz a noção de propósito, né? Qual a função da comunicação entre os animais ou dessa linguagem? Ela tem a função, né, de acordo com as suas necessidades. E a gente viu lá no início os cães brincando. Então, o processo lúdico da brincadeira também é uma necessidade para muitas espécies.
aprofundando um pouquinho mais nessa questão. Há, entretanto, animais que carecem de voz. Esses parece que nenhuma linguagem usam, não? Bom, né? Então tem animais que vão se comunicar de forma auditiva, acústica, outros não. E aí Kardec quer saber, né? E esses outros animais que não usam a voz ou o som, como que eles comunicam? Compreendem-se por outros meios. Para vos comunicardes reciprocamente, vós outros homens, só dispondes da palavra e os mudos. Facultada lhe sendo a vida de relação, os animais possuem meios de se prevenirem e de exprimirem as sensações que experimentam. Pensais que os peixes não se entendem entre si? O homem não goza do privilégio exclusivo da linguagem, porém a dos animais é instintiva e circunscrita pelas suas necessidades e ideias, ao passo que a do homem é perfectível e se presta a todas as concepções da sua inteligência. Aqui, então, a gente tem algumas mensagenzinhas, né, alguns trechos que já chamam a nossa atenção. Os animais, eles vão se compreender por diferentes meios, porque lhes é facultada a vida de relação, né? A vida de sociedade, ela não está só no humano, né? Ela é facultada a todos os animais, que possuem meios de exprimir as sensações que experimentam. Então, é importante também, né, que eles expressem as suas necessidades. E algo importante da comunicação animal é um aspecto instintivo. Os cientistas estudam muito em relação à linguagem, à comunicação que é aprendida e que é inata. E os animais, de forma geral, trazem uma grande carga de aprendizados inatos, né? Que aqui talvez a gente traga com a palavra de instintivo, mas que também é um processo de aprendizado na comunicação. É interessante a gente observar, né, que a comunicação ela passa por um processo evolutivo e ela não faz parte unicamente de seres complexos, uma organização nervosa extremamente, né, detalhada e complexa. No livro da professora Irvine, A Questão Espiritual dos Animais, ela traz a imagem de uma célula procarionte sem núcleo e que esta célula tem meios de se comunicar com seu ambiente. Então, ela tem a capacidade de perceber substâncias que estão no seu ambiente, que são alimento ou que são substâncias aversivas. E aquele que for o alimento, ela emite, né, os chamados pseudópodes, que poderiam ser como braços para abraçar aquele alimento. Então, a comunicação com o meio externo, ela começa lá no desenvolvimento celular. Eu trouxe essa mensagem, né, uma notícia da super interessante de 2016, em que em Londres começaram a ter raves para surdos. Então, olha só que interessante, né? A gente limita muito a nossa interpretação e a nossa compreensão da comunicação, mas um indivíduo humano que nunca ouviu nenhum som, ele é capaz de distinguir músicas, de distinguir talvez até, né, os timbres de voz de uma pessoa muito próxima através da vibração que gera no ambiente. Então ele sabe distinguir se está tocando um piano, se está tocando um baixo, pela vibração no ambiente. Então muda-se o sinal que é percebido por esse indivíduo, que deixou de ser simplesmente o som, mas passou a ser a vibração. Então a gente tem, né, diversas possibilidades de se comunicar, e quando uma delas não for possível, né, como para o humano, a audição, vão ter outros meios também de perceber esse som, né, e se comunicar com a música, né, ou com a mensagem que for transmitida. Entrando mais, né, especificamente nos tipos de comunicação dos animais. A primeira que a gente vai conversar é a comunicação visual. Ela é dividida em dois tipos. Ela pode ser ostentatória, que a gente olha para essa abelha linda, né, extremamente colorida. A ostentatória está relacionada à aparência, né, às cores, à estrutura física dos animais. E a gente vai entender um pouquinho que isso também pode comunicar algo ao outro indivíduo que recebe, né, o que percebe ali aquela mensagem
implícita nas cores que estão presentes no animal. A comunicação visual também pode ser emblemática, que seria, né, alterações na postura do animal. Então, o animal que está se colocando na postura de caça, ele tem alterações físicas que mostram para sua presa a sua intenção. Então, é uma comunicação entre espécies diferentes que indica para essa presa: corre, foge, porque ele está vindo atacar. Então, não apenas, né, a comunicação entre presa e predador, mas também entre animais de uma mesma, grupo, de uma mesma espécie, a comunicação visual está presente e tem uma grande importância. A comunicação visual, então, né, ela pode ter a função de aviso ou de advertência. Está presente em muitos anfíbios, né? A gente tem a imagem desse sapo extremamente colorido, azul, e através da sua cor ele se protege, informando para os seus predadores: olha, eu tenho toxina. Se você vir e me predar, eu posso, né, te intoxicar e você ir a óbito. Então, é uma forma de proteção que foi evoluindo nessa espécie, para que através das suas cores, de uma comunicação visual, ela avise os seus predadores. Da mesma forma, ocorre nas serpentes, né, em algumas outras espécies, principalmente de répteis e anfíbios. A comunicação visual, né, essa imagem eu achei extremamente bonita, né, que traz um pouquinho mais de detalhe. É um camarão, para quem não reconheceu a espécie. Eu inicialmente aprendi a vê-la agora dessa forma. O camarão mantis, ele tem nos olhos 16 receptores de luz. O humano tem apenas três receptores, então ele tem uma diversidade muito maior. Isso permite que o mantis ele veja a luz ultravioleta, e através dessa visão ele consegue perceber, quando ele busca em relação ao seu abrigo, se tem algum outro camarão mantis naquela toca que ele quer se esconder. Esse camarão tem um comportamento muito agressivo, então é importante para que ele veja, né, ou que ali naquela toca está presente um outro camarão, inclusive como uma forma de autopreservação da espécie. Tá, o som para vocês tá com interferência? Obrigada. A comunicação visual, ela também tem um importante papel na reprodução das espécies. Quando a gente vê o pavão, né, que abre todas as suas penas, pavão adulto. Estudos citam, inclusive, que quando ele abre, né, todas as suas penas, o número de olhos que estão ali, os detalhes na coloração desses olhos que estão ilustrados na sua pena, que pode ser mais de 200 penas, vão ser responsáveis por atrair a fêmea. Então, é muito importante para o macho essa comunicação visual de atração da fêmea. Inclusive, é uma indicação da força desse macho, porque um pavão que tem as suas penas danificadas é um sinal de fraqueza e que ele possa não ser um bom parceiro reprodutivo. A gente vê nos lagartos, né, também esse aspecto. Aumenta a sua estrutura corporal, mostra, né, como está sendo visual aqui, a sua barbicha, como uma forma de atrair a fêmea. Ao mesmo tempo, o lagarto, ele vai ter movimentos de cauda específicos para reprodução e vai ter movimentos de cauda específicos para afugentar quando está vindo um outro macho, né? Então ele movimenta a cauda de uma forma específica para mostrar: ó, não vem para cá porque aqui eu já estou nesse território. A gente tem a imagem também do vagalume. A luz do vagalume macho, ela pode ter cores diferentes para indicar se ele está em voo ou se ele está em pouso. Ela tem uma função também de atrair a fêmea, e é interessante porque a luz nos vagalumes, ela auxilia a identificar a espécie do vagalume. Então, além de identificar onde está aquele indivíduo, de fazer esse processo de atração, auxilia para que as mesmas espécies se encontrem, né, para o acasalamento.
A comunicação acústica, ela é prevalente nas aves, mas ela não é exclusiva das aves. Então, ela está presente também em insetos, em anfíbios, nos mamíferos. A comunicação acústica das aves, eu coloquei a imagem do turdus. Esse pássaro é muito estudado, o seu canto. E muitas espécies foram descobertas através do canto, porque elas emitem sons específicos, só aquela espécie emite aquele som. Então a gente consegue descobrir novas espécies, inclusive ouvindo, né, o canto das aves. A comunicação acústica tem um grande papel de acordo com o habitat. Se a gente imaginar uma floresta, né, como as florestas tropicais, que existem no Brasil, extremamente densa, repleta de vegetação. Se os animais dependessem da comunicação visual, dificilmente eles se encontrariam e eles conseguiriam de fato se comunicar. A comunicação acústica, ela tem um alcance maior, né, de enfrentar barreiras físicas, por exemplo, e de ter esse alcance para o outro. Ela identifica a espécie, ela pode auxiliar na identificação do sexo, se é um macho, se é uma fêmea que está fazendo aquele canto, identificar inclusive a localização, o indivíduo que está gerando aquele canto. Ela sinaliza adversidades. Então, existem espécies, a gente vai ver mais na frente, que indicam um som específico, inclusive com o tipo de predador que está se aproximando. Então, para, né, os primatas, eles têm essa habilidade. Se chega um predador, eles emitem um som, que automaticamente o grupo entende como uma fuga específica. Agora, né, se necessitam de outra espécie de fuga, é um outro som que também vai organizar todo o grupo para seguir daquela forma. Então, a comunicação acústica tem um importante papel interespecífico. Aqui, né, a gente tem o alcance auditivo de diferentes espécies. Então, quando a gente vê o campo auditivo humano, é de 20 até 20 mil hertz. Cada espécie vai ter uma forma, um alcance auditivo diferente. Nós vamos observar com um pouquinho mais de detalhe o alcance auditivo do morcego e do golfinho. Eles vão muito além, né, do alcance auditivo humano, percebendo os ultrassons. O ultrassom no morcego, ele tem uma função de uma orientação espacial. Então, através do som que o animal emite, ele se localiza no ambiente, ele localiza se tem um objeto à sua frente ou se ele pode continuar voando. Ele identifica que tipo de objeto que é, inclusive pode auxiliá-lo a identificar se é um alimento e ele vai até aquela flor, por exemplo, né, aquela planta. Então, para os morcegos têm um papel de ecolocalização. E para os golfinhos também vai ter essa função, além da comunicação social do grupo, né? Para reunir os animais do grupo, para indicar onde estão presentes os animais daquele grupo. Interessante a gente notar que essa comunicação acústica, ela pode ter diferentes meios. Então, o veículo pode ser o ar ou pode ser a água. A comunicação acústica, ela está presente, né, nos anfíbios. Por exemplo, aqui a gente tem essa rã de olhos vermelhos. Ela indica, quando um macho se aproxima, que ela está presente naquele ambiente, através da vibração produzida pelo movimento das suas pernas. Então, a vibração que ela produz de forma muito rápida indica para um outro animal que ele não se aproxime. Então, tem um veículo também através da planta que esse animal está localizado. Aqui a gente tem também um exemplo, os canguros, que vão emitir diferentes tipos de canto. E esse canto, né, vai estar relacionado a uma diversidade ou a uma aproximação para outro animal da mesma espécie, um canto de anúncio. E é importante também, né, a gente lembrar que são animais dependentes de temperatura. Então, a temperatura do ambiente vai modificar a forma de comunicação desse animal, de acordo com, né, se ele está mais aquecido ou menos aquecido. Nos primatas,
Existem diferentes formas, né, da comunicação acústica. É interessante porque a comunicação acústica, ela vai ter uma influência de acordo com a amplitude e a duração das sílabas. Então, né, através do mesmo som, mas com mudanças na forma como esse som é produzido, os animais vão indicar diferente que pode ser, né, da mesma forma, um anúncio de um predador ou, né, indicação dos animais daquele grupo. É uma associação do sinal vocal com o comportamento. Então, hoje, né, muitos cientistas que estudam comportamento de primatas já conseguem associar que aquele sinal vocal vai determinar tal comportamento do grupo, como a gente conversou em relação à fuga, inclusive, do bando. E está relacionado a um contexto comportamental. É interessante a gente observar, né, na fala humana. Nós podemos falar uma mesma frase e ela ser interpretada por outra pessoa, talvez com um tom de ironia, né? Ou de fato de ser algo verdadeiro. E os primatas, eles também têm a habilidade de falar algo que vai estar relacionado ao seu contexto. Então, pode a mesma fala ter diferentes significados. Essa expressão está relacionada ao fio. E há também a esse ajuste da amplitude e duração das sílabas que foi denominado, né, por alguns cientistas. Os primatas, como os gorilas, os chimpanzés e os bonobos, têm uma alta complexidade da comunicação acústica. São animais, né, inclusive, que existem, né, gorilas, chimpanzés que aprenderam linguagem de sinais por pesquisadores norte-americanos e que se comunicam através do aprendizado dessa linguagem de sinais. Então, a complexidade da comunicação acústica varia muito de acordo com a espécie. Pergunta 596 do Livro dos Espíritos. De onde procede a aptidão que certos animais denotam para imitar a linguagem do homem? E por que essa aptidão se revela mais nas aves do que no macaco, por exemplo, cuja conformação apresenta mais analogia com a humana? Origina-se de uma particular conformação dos órgãos vocais, reforçada pelo instinto de imitação. O macaco imita os gestos, algumas aves imitam a voz. Então, é importante que a gente observe o comportamento de comunicação de um animal, né, sem simplesmente colocar que tem o mesmo significado, né, porque a imitação vai ter significados diferentes também de acordo com a espécie. A comunicação química utilizada em muitas espécies tem a função de marcar território, né, o que a gente vê nos animais domésticos, por exemplo, no cão, no gato. Ela está relacionada à busca por parceiros sexuais. Então, né, a gente tem a imagem desse leão e da vespa. São animais que, através de substâncias químicas, conseguem perceber, no caso do leão, se a fêmea está em processo reprodutivo ou não. Isso vai indicar o momento exato para que ele se aproxime daquela fêmea. Também está relacionado à busca por alimentos, a organização social daquele grupo também. A comunicação química, ela é realizada através de substâncias denominadas semioquímicos. Essas substâncias podem ser de dois tipos: feromônios e aleloquímicos. Os feromônios estão relacionados a animais da mesma espécie, e os aleloquímicos estão relacionados a animais de espécies diferentes. Então, aqui, né, a gente tem a imagem dessa borboleta chamada espécie rainha. Essa borboleta vai, né, produzir um feromônio específico para o macho, para atrair a fêmea durante o processo de acasalamento. Os feromônios, de forma geral, são muito estudados, inclusive, em processo de agricultura, de forma a atrair os insetos que são benéficos para aquela produção, né, ou da mesma forma, afugentar insetos predadores que possam gerar algum prejuízo àquela plantação. Os feromônios são usados também na prática clínica do médico veterinário, né, às vezes para mudança comportamental ou para melhoria do ambiente para aquele animal que está chegando, né, como no caso dos felinos, para que eles tenham
sejam recebidos, né? E entendam esse ambiente não como um local aversivo, mas como um local também, né, familiar. A comunicação tátil está relacionada aos cuidados com a prole dos animais. Então, a mãe, né, que lambe o seu feto, é um cuidado que auxilia na formação de vínculo entre esses animais. E também, se a gente pensar, né, no parto das cadelas, por exemplo, que talvez alguém aqui já tenha, inclusive, observado. O processo do parto, o feto, o recém-nascido, ele vai estar envolvido ali de muito líquido, de toda a placenta, e é importante para a sua sobrevivência que a mãe vá e tenha essa comunicação tátil de retirar toda aquela placenta, de permitir que ele possa respirar, né, e ter essa habilidade que vai ser aprendida a partir daquele momento. Dando continuidade, então. Nessa imagem, inclusive, a gente consegue ver uma espécie chamada toupeira. A toupeira, ela tem dois sensores, tanto na sua parte anterior como posterior, né, ou próxima à sua cabeça. Comunicação tátil, na percepção, inclusive, para sua locomoção. Da mesma forma, a gente vê nas aves vários rituais de acasalamento, a comunicação tátil tendo um importante papel na reprodução, como muitos animais domésticos também, né, os equinos têm um ritual específico de acasalamento. E a comunicação tátil, ela também auxilia na higiene, né? Quando a gente brinca de catapiolho, tem animais também, né, que se protegem um ao outro através desse ato, né, da realizar a limpeza daqueles parasitas que estão sobre o pelo, sobre o corpo do animal. Trouxe, né, a questão 594 novamente, agora mais detalhada, né? São as indicações que estão ali de Kardec após a resposta dos espíritos, que ele comenta. Efetivamente, os peixes que, como as andorinhas, emigram em cardumes, obedientes ao guia que os conduz, devem ter meios de se advertirem, de se entenderem e combinarem. É possível que disponham de uma vista mais penetrante e esta lhes permita perceber os sinais que mutuamente façam. Pode ser também que tenham na água um veículo próprio para a transmissão de certas vibrações, como quer que seja. O que é incontestável é que lhes não falecem meios de se entenderem, do mesmo modo que a todos os animais carentes de voz e que, não obstante, trabalham em comum. Diante disso, que admiração pode causar os espíritos entre si se comuniquem sem o auxílio de palavra articulada? O Livro dos Espíritos, que foi publicado, né, no século XIX, já trazia essa informação, que a ciência veio descobrir muito tempo depois. Os peixes, eles têm linhas ao longo do corpo, da lateral do corpo, que auxiliam a detectar a pressão. Com isso, um peixinho pequeno consegue identificar até 5, né, por exemplo, ele tem, 5 centímetros, até 25 centímetros além, ele consegue identificar se tem um outro animal, né, um outro animal da mesma espécie, da mesma forma, se eles estão em cardume, através do movimento do corpo do guia, tem uma mudança na pressão, no movimento da água, e todo o cardume consegue identificar esse movimento e caminhar em conjunto. Isso, né, é algo que a ciência vem descobrindo, e uma descoberta do século passado. Agora, né, a gente viu como caixinhas de comunicação, né, que tem a comunicação visual, acústica, auditiva, acústica ou auditiva. E para os animais, né, como os cães, qual é a comunicação? A comunicação, ela é múltipla, não apenas na espécie humana, mas em diversas espécies. Então, os cães, eles se comunicam de forma química através, né, dos feromônios, da urina. Eles se comunicam de forma visual também, né? Essa é uma expressão, inclusive, que está citada no livro da professora Ivênia e que é um sinal de adversidade para o cão, né? A lambedura do próprio focinho. Ao mesmo tempo, ele também se comunica de forma acústica. E olha que interessante, eu trouxe essa tabela para a gente
analisar o som dos cães. O som pode ser na forma de latido, de uivo, grunhido, rosnado, ganir, e cada um desses sons podem ter múltiplos significados. Então, latir pode ser para defesa, defesa de território, rivalidade, facilitação social, para o ato de brincar, saudação, chamado de atenção, de aviso, de alerta, uma identidade individual daquele animal. Então, cada som vão ter diferentes significados. E os animais, eles utilizam diferentes meios também para sua comunicação. Algumas espécies vão ter um tipo específico de forma prevalente ou outros. Novamente, para a gente, né, caminhando para o nosso encerramento, os animais, né, eles, como nós, também vivem e estão submetidos à lei de sociedade. Questão 766 do Livro dos Espíritos. A vida social está em a natureza? Certamente. Deus fez o homem para viver em sociedade. Não lhe deu inutilmente a palavra e todas as outras faculdades necessárias à vida de relação. Da mesma forma, com os demais seres vivos, né? Cada um tem a sua habilidade que é necessária para a vida natural, né? Para a vida na natureza e para o seu processo de comunicação. Se um leão pudesse falar, nós não entenderíamos. É interessante a gente compreender que cada animal tem o seu meio de comunicação específico e importante para a sua vida natural. E que não, né, para a satisfação humana, da nosso desejo, da nossa curiosidade. Então, a voz, né, a comunicação acústica do leão é importante para o desenvolvimento da sua espécie. E, mesmo que ele falasse, provavelmente nós não conseguiríamos entendê-lo. Das fontes, né, que foram citadas para o nosso estudo de hoje, uma delas foi o capítulo 4 do livro Missionários da Luz, que eu indico a todos, né, imagino que já tenham feito a leitura, mas que seja um capítulo para a gente estudar com frequência, porque ele chama muito a nossa atenção, inclusive com palavras muito fortes, né, do mentor Alexandre. Eu trouxe só um pequeno trecho em que ele está conversando com André Luiz e fala: em todos os setores da criação, Deus, nosso Pai, colocou superiores e inferiores para o trabalho de evolução, através da ação e da obediência. É interessante, né, nós notarmos que na comunicação dos animais, as espécies que foram ensinadas pelo humano, ou que se aproximaram, inclusive, pelo processo de domesticação, desenvolveram ao longo do tempo novas habilidades de comunicação. Então, né, o nosso papel no auxílio ao desenvolvimento do animal também se dá, né, de uma forma que hoje que a gente consegue comprovar através dos gorilas, dos chimpanzés que aprenderam linguagem de sinal e que adquirem novas habilidades de comunicação, desenvolvimento da inteligência, e que, né, este auxílio só faz sentido se é através da colaboração e do amor, né, e não através de uma imposição ou de mera curiosidade. Agradeço muito a toda a equipe do Nuvet de Pernambuco, né, estive em contato com a Juliana. Agradeço muito pelo convite. A gente sabe que existem pessoas, né, que são o porta-voz para esse convite acontecer, mas que jamais poderia estar aqui se não fosse pela participação de cada um do grupo. Então, agradeço muito por estarmos juntos nessa manhã. Agradeço também à presidente da AME de Pernambuco, a Rosane, que, né, me acolheu muito para a realização deste estudo também. O quanto é importante, né, que a gente se fortaleça sempre através da união do grupo, do estudo conjunto, né? Que só assim, de fato, a gente vai caminhando um com o outro também.
Eu deixo aqui o perfil do Instagram da AME Uberlândia, caso queiram conhecer um pouquinho das atividades que são realizadas aqui. E como Fernanda fez, né, na reunião passada, fica o convite também para quando for possível a gente estar juntos, né, fisicamente, em Uberlândia, em Recife. Muito obrigada pelo convite.